Manos, esse capítulo 51 de Boruto promete ser um dos melhores, diga-se de passagem. Pois além de contarmos aí com a nova e icônica forma do Naruto mais a Kurama, né, com esse visual muito insano, a gente também vai conferir tudo sobre os Otsutsukis, por que eles andam em pares e por que o Ishiki não pode matar o Boruto. Então, sem muitas enrolações por aqui, já se inscreve no canal se for novo, já deixa o seu like e vamos lá para o vídeo. Fala galera do canal Hero Experience, beleza? Aqui quem fala é o Ramon, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E bom, meus consagrados, esse capítulo 51 de Boruto promete ser um dos melhores por abordar aí inúmeros fatores que andavam praticamente sem respostas. Que o primeiro deles seria sobre a famosa e icônica nova forma do Naruto e da Kurama juntos, né? Nos revelando então ainda por cima que essa forma provavelmente poderá lhe custar a sua vida, é isso mesmo. De acordo com aí um diálogo interno, né, entre o Naruto e a própria Kurama. Até porque, além do título desse capítulo 51 estar intitulado como um sacrifício, vale lembrar que o Naruto, né, é o Hokage da Vila de Konoha, aquele que jurou proteger tudo e a todos com todas as suas forças, não importando se isso vai custar a sua vida ou não. Porque o Naruto, em toda lá a saga de Naruto Shippuden, né, até mesmo ainda quando ele não era um Hokage, ele já se colocava na frente dos outros e também até carregava o fardo dos outros para que esse peso em suas costas, né, ficasse aí realmente muito mais leve de ser suportado. Porque essa transformação que o Naruto vai fazer no capítulo 51 provavelmente poderá sim decretar o seu fim, de acordo com as palavras traduzidas em um diálogo interno dele com a sua própria biju, que é a Kurama. Revelando então para nós, né, que essa técnica que a Kurama estava guardando é as 7 chaves, ou melhor, a 9 chaves, irá sim surpreender tudo e a todos com a sua enorme quantia de poder. Porque mediante a todos esses fatores que eles estão enfrentando lá na luta contra o Ishiki, o Naruto de um lado ficaria talvez aí encurralado de saber, né, que qualquer forma que ele não fizer ou não aí buscar uma outra solução, ele ou o Sasuke ou o próprio Boruto poderiam morrer de qualquer jeito, e de que de outro, se ele também usar o máximo dos seus poderes com essa nova forma aí sendo abordada no mangá, isso também poderá custar um preço muito alto com a sua própria vida. O que aí ficaria, né, naquela frase bem conhecida por todos, que se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. É, realmente. O que falando então também a respeito agora sobre o diálogo do Amado com o Shikamaru lá e os outros ninjas de Konoha naquele esconderijo que eles estão, né? O Amado então explica pra todo mundo o porquê que os Otsutsukis andam sempre em pares quando vão aí praticamente atacar algum planeta. Porque por enquanto que um vigia a árvore divina, o outro é sacrificado. É o quê? É isso mesmo que você ouviu. What the fuck? Parece loucura, mas não é. Alô? Pois nesse capítulo 51, nós tivemos aí uma abordagem muito grande sobre a época em que o Ishiki e a Kaguya, né, vieram para o planeta Terra com a missão de plantar uma árvore sagrada. O que a Kaguya, que tinha um status inferior ao Ishiki, como vimos lá através também dos símbolos nas paredes de pedra do Otsutsuki naquela dimensão, que o Ishiki está e estaria muito acima da Kaguya na hierarquia dessa família lazarenta dos Otsutsukis, nos revelando então que era pra Kaguya ser a pessoa sacrificada para então a árvore divina crescer. Isso é, do Otsutsuki servir de alimento para que o Jubi, para que eles pudessem então finalmente coletar todo o chakra existente no planeta. Isso era aí praticamente o plano original. Contudo, o Ishiki, pelo jeito, né, meus consagrados, não esperava pela traição repentina da deusa Coelho, fazendo então esse plano inicialmente ser abortado por causa que a Kaguya acabou lá, né, passando o cerol em cima no Ishiki no passado então entre eles, o pegando completamente desprevenido. Ocasionando então naquela história em que o Ishiki, pra sobreviver, precisou encolher o seu próprio corpo com o Sukuna Hikona e assim viver no corpo do monge Gen como uma espécie aí de parasita para depois, enfim, ele retornar tipo aí um Lord Voldemort, né? Você vai morrer! Que depois de toda essa explicação do professor Amado formado em bacharel dos Otsutsukis, eis o motivo pelo qual o Ishiki não pode matar o Boruto. Já que o Boruto e Momoshiki seria então um sacrifício mais do que necessário para que aquele mini Jubi, que está aprisionado pelo Ishiki naquela dimensão, seja alimentado e assim se torne a árvore divina colhendo o seu fruto de chakra. Nani? E agora falando aí um pouquinho também a respeito da batalha entre o Ishiki, o Sasuke e o Boruto, o Ishiki, pelo visto, rapaziada, vai continuar surrando o Sasuke, o deixando até mesmo imóvel em cima daqueles cubos pretos que apareceram nos capítulos anteriores e também de acordo com os spoilers, ocasionando então na tentativa do Boruto se matar, é isso mesmo.
para que o Ishiki largue o seu mestre, que está em uma situação bem complicada. Porque o Ishiki nesse capítulo vai até mesmo quebrar o braço do Boruto para que não faça mais o Rasengan, como pelo jeito ele deve ter tentado aí atingir o Ishiki com isso. E ainda por cima, talvez pelo fato do Ishiki tentar aí, digamos que prevenir do Boruto, de tentar usar, é claro, os poderes do karma contra ele. Isso não ficou muito aí explicado para nós, devido os spoilers não serem realmente completos. Nossa, que bosta! E agora voltando um pouquinho mais sobre o assunto do Naruto, se ele vai morrer mesmo usando essa última forma aí entre ele e a Kurama, isso talvez já tenha até mesmo, rapaziada, uma resposta pra isso tudo, se ele vai morrer ou não. Porque como no primeiro capítulo de Boruto, que de acordo com as palavras do Kawaki, né, falando que ele vai mandar lá o Boruto ao mesmo lugar que ele mandou o sétimo Hokage da vila de Konoha, isso tudo só resume que o Naruto possivelmente não vai morrer tão cedo. Mas sim de que talvez o Naruto, após usar essa forma dele nova, né, poderia ficar também um pouco mais fraco que o normal, virar uma espécie aí talvez de Gai Sensei de cadeira de rodas, quem sabe, bem desgastado, né, por ter usado essa forma aí e prejudicado o seu corpo, ou que isso no fim nem iria acabar dando em nada, em nenhum prejuízo pra ele. Pois nós devemos lembrar aqui que o Kawaki também, com certeza, sabendo sobre esse impasse dos ninjas de Konoha dessa batalha contra o Ishiki, ele possivelmente poderá se entregar ao Ishiki para que ele não mate aí ou não destrua a vila e seus moradores. Porque eu sei que muitos, né, aí vão perguntar: ah, Ramon, mas como o Kawaki vai conseguir localizar onde eles estão batalhando? Bom, meu consagrado, se você é um expert aí no mangá de Boruto, você saberia então muito bem que o Kawaki está usando um dos seus braços como aí uma espécie de prótese, devido lá à luta contra a Delta e usando o chakra do Naruto para fixar aquele braço. O que com isso, seria muito mais fácil eles rastrearem os ninjas de Konoha batalhando contra o Ishiki através dessa sua prótese com o chakra de quem, né? Do sétimo Hokage da vila de Konoha. E eu acredito firmemente nessa teoria passada que eu já fiz até mesmo em um vídeo no canal, que pra poupar a vida dos inocentes de Konoha, o Kawaki deve sim se entregar para o Ishiki, para que ele então, né, vaze o quanto antes aí da vila e deixe os caras em paz, até que ele possa aí renascer novamente no corpo do Kawaki, quem sabe em seu estado aí praticamente que perfeito. Só que agora eu pergunto pra você, meu caro ninja consagrado, o que você achou disso tudo, hein? Curtiu a nova forma do Naruto, esses novos spoilers? Será que ele vai morrer mesmo e o Kawaki vai se entregar pro Ishiki? Bom, fala tudo aqui nos comentários que eu quero ouvir a resposta de todos vocês. Lembrando que se você ainda não é inscrito no canal, de deixar o seu joinha, de se inscrever, de também se tornar um membro do canal, pois lá eu posto diversos assuntos aí, contando também com um grupo seleto de pessoas no Telegram, que só quem é membro vai realmente entrar. Um grande abraço a todos, valeu, falou e... with the number.